esses não são eles! Os mais carpinteiros da carpintação dos carpintamentos das obras! Biguinhos, bem-vindos! Vocês, ó, que decidi, olhei para o último episódio, meu, e decidi, pá, não centrar episódios só a darmos a volta aqui à casa. Vamos tentar fazer o seguinte, fazer qualquer coisita na casa, como se a nossa vida profissional, como empresa de construções, digamos assim, depende de fazer trabalhos para os clientes para ganharmos o nosso dia-a-dia e depois investirmos algum do nosso tempo livre aqui. E então é, depois de eu ir fazer um cliente, voltarmos aqui a casa, pá, para eu continuar a fazer isto, né? Já temos a casa bem feita, temos este quarto feito, temos aqui a situation feitas, falta-nos fazer aqui o setup, também não falta muita coisa, falta o setup e este quarto vai ficar como está e a parte de cima está feita. Para depois, quando começarmos a atacar isto, e eu sei que não dá para nós vendermos esta casa, então a ideia será deixar a casa toda pipi, ok? Deixa lá fazer aqui o seguinte. Será deixar a casa toda pipi, ok, guys? Para depois começarmos a nossa aventura a comprar e a vender casas, porque senão depois temos os clientes, temos compra e venda de casas, temos o Reich Apartments, é muita coisa, né, guys? É muita tralha, né? Pois fica muita coisa para fazer e o vídeo fica muito... A série fica muito dispersa. E assim estamos mais ou menos orientados, né? Então vá, vamos a isso. Vamos até ao nosso e-mail e vamos ver o que é que temos aqui para aceitar. Pô, Zé Zocas, o que é que nós temos aqui, meu? Crayfish, Pina Kevin Saber, Benzianst... E temos aqui Caratrote. Caratrote Forest. A minha casa não parece um lar. Senhor Spacey. Quero fazer algumas remodelações, pá, mudar a mobília da minha casa, trata sobretudo de a tornar mais acolhedora. Também preciso de um escritório separado, não me consigo concentrar com todo aquele espaço aberto. A sala de estar e o quarto de hóspedes podem desaparecer, já não têm qualquer utilidade para mim. Não é que a casa esteja mal construída, apenas não me agrada. Talvez esteja familiarizado com o estilo elegante e minimalista do qual a empresa Ascenso é conhecida. Preciso de algo mais funcional e confortável. Neste momento, parece mais um hotel. Tento não danificar nenhuma das minhas plantas, preocupo mais com elas do que com a maioria das pessoas. Florence Granier. Bora, vamos iniciar o trabalho. Pelos vistos, tem uma área aberta e da área aberta vamos ter que colocar ali algumas paredes que ela quer uma zona mais... Ela ou ele, uma zona mais confortável. Olha aqui. Puf, brutal. Viver aqui. Zé, parece aqui onde eu vivo, Zé. Não é... Zé, é exagero dizer parece onde eu vivo. Precisava de umas árvores destas lá atrás da minha casa. Pá, mas é muito isto. Aqui temos muita natureza, é muito bom. Estamos a um pulo da cidade, o que é o mais importante, na minha opinião. Eia, com caraço. Bué da tralha para fazer nesta casa. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos começar pelo piso de baixo. Cá fora, não temos nada para fazer, não é certo? Caixotes. Ele nem tem caixotes. Como é que eu vou deitar o lixo se a casa não tem caixotes? Aí esta parte aqui está muito mal aproveitada com isto. Fica esquisito para caraços. Fazer esta escada aqui por fora. Mas pronto, é o que é. Uma base de mar cortada. Bora, vamos entrar dentro de casa e vamos ver o WhatsApp, né? Bora. Vamos entrar cá dentro e vamos ver o WhatsApp. Estamos na sala. O que é que ele quer fazer aqui na sala? Comprar uma carrada de tralhas, né? De certeza. Bom, vender... Vender... Aí, Zé, vais-te fazer de cenas? Aí vai-se fazer de mobília, meu. Construir uma parede, finalizar acabamento de superfícies, comprar... Bom, vamos começar por vender, que é a parte mais fácil de sempre, né, guys? Deixa lá ver o que é para vender. Ok. Quadros não. Plantas ela adora, né? As cadeiras. Isto. Ok. Então vamos pegar no copo e levar o copo para a cozinha. Ok? Vamos tirar daqui a parte dos vasos. Pá, e deixar aqui um bocadinho mais encostado. Temos aqui o quê? Que é isso? Shampoo, não? Vamos deixar estar aqui em cima, talvez. E aqui também. Pau. Vamos levar para aqui as plantas, afastar aqui um bocadinho o local. Só para poder trabalhar e tentar perceber que área é esta que a cliente pretende e o que é que pretende fazer. Eu depois pego nas plantas dela e distribuo aqui as plantas de forma bacana. Deixa-me lá fazer aqui aspirador. Não dá, tem que ser lixo mesmo, ok. Vamos começar por recolher aqui este lixito. Vamos lá ver se temos mais coisas para vender. Temos mais coisas para vender. Aí vamos ter que vender aqui esta zona da sala, velho. Será que é aqui que ela quer o escritório? Vamos ter que pôr aqui uma parede. Será? Ah não, isto é outra zona. Isto é outra zona, guys. Isto é outra zona. Ok. Tá, tá. Vendi aqui tudo. Se eu vier para aqui é outra zona, olha. Bom, vamos vender o candeeiro. Tá? E vamos tratar aqui primeiro desta zona. Bom, vamos ter que construir uma parede. Não sei que parede é que a cliente quer que a gente construa. Tem que fechar aqui esta parte. Ok, bora. Depois como é que a pessoa passa para lá, meu? Faço ideia. É isto, né? Bora. Vamos construir. Esta é a parte mais fácil, que o gajo acaba por fazer tudo sozinho, né? Agora a minha pergunta é, tem uma porta? Ela vai ter que ter aqui uma porta para a gente circular, né? Ou não? Eu não faço ideia. A gente já vê o que é que vai fazer, né? É que eu vou fechar aqui dentro. Eu vou ficar fechado aqui dentro. Não sei se repararam. Benefícios de construção, deixa-me cá ver aqui os benefícios. Temos aqui pintura no máximo. E temos aqui que também é mais rápido. E é só o que temos para já, né? Não consegues ou não?
Aí, a sério. Fui parar e isto já dei cabo desta porra toda, velho. Vá lá que isto é fácil, bora. Pá, tu achas estranho, a gente vamos ficar aqui fechados, né? Ok, eles querem uma porta aqui, boa. Então deixa-me lá ver, se eu pegar na porta, a porta consegue aqui encaixar mesmo com a parede feita, ok? Ainda agora estava aqui. Então, guys. A porta. Essa ideia, velho, como é que eu vou fazer isto, né? É que aqui já me está a pedir para construir outra vez. Oh, que caraças. Então como é que eu vou pôr aqui a porta, meu? Como é que eu vou pôr aqui a porta? Alguém me explica, não? Tenho que partir mais um bocado de parede, né? Tinha que abrir para dentro, acho que é quando fica melhor, né, guys? Já é isto. É isto, né, guys? Está feito. Agora vou ter que fazer a parede que falta, né? Fazer a parede que falta. De qualquer maneira vai ficar ali a cena de construir pendente, acho eu. Vai ficar ali uma cena pendente qualquer de construir. Tá. É, a cena fica sempre pendente, estão a ver aqui. Só se eles contarem com a construção aqui disto. Deixa lá espreitar ali a cena ao lado. Ai, Jesus. Eu vou ter que vender aqui alguma coisa, não? Aí eu vou ter que vender tudo. Ok, tá? E vou ter que construir aqui uma casa de banho, é isso? Ai, tá com caraças. Zé, é o que o cliente quer. Vou inventar, não vale a pena estar a inventar, né? Se é o que o cliente quer, vamos pelo menos passar à parte bruta da construção, construir divisões e tudo mais, e a gente já vê o que é que vai fazer. Então o cliente quer fazer aqui um escritório e uma casa de banho, é isso? Well, well, hello there. Como é que é? How does it feel? Estás bem? To be the most wanted house flipper in Pinnacove. It seems like the whole town's counting on you at this point. Ah, é? No matter if bom, meu. Não sabia, meu. Fico contente. Build, looks like you have all the skills needed in house flipping. Now you can easily take care of the driftwood house renovation. What a shame. The town wants to keep its ugliest house status. Ok, sempre mais que aprender, o que posso dizer é a minha vocação de casa de Riffle. There must be a lot going on in your life, since you forgot the first thing you asked me when you came back. So, the Driftwood House was supposed to be a community center, but there were problems with financing it. The previous crew wasn't paid on time and didn't finish the job. Then someone called it the ugliest house on this side of the coast. Cês, o que é que eu tenho a ver com isso, meu? Posso me deixar em paz para eu trabalhar, não? So, it's a tourist attraction now. Sort of. Nunca ouvi falar dessa história. Pretty sure I've already told you that. Não, não disseste, não conheci-te agora, velho. Nem quero muita conversa que eu tenho muito de fazer, meu. Anyway, something might change regarding the Driftwood House. I've heard some folks are so fed up with it spoiling the neighborhood that they're starting a fundraiser to continue the renovation. Que bom, meu. Vê lá tudo bem. Ótimas notícias, né? Tu ouves muitas coisas, meu. I'm a good listener. És, né? E falas para os cutos também, deixar trabalhar os outros que eu vou estar quieto. Só por causa disso vou-te cobrar um extra. Que bom, meu. Vai, um abraço então, fica bem. Essa conversa fucking aleatória, meu. Bom, o que é que isto vai levar? Vai levar aqui uma porta, ok? Então vamos lá pôr aqui a porra da porta, né? Tal. És, fica logo aqui a porta posta, ó. Não sei porque é que eu mandaste a parede abaixo, essa porta dá para encaixar num sítio certo. Está feito, porta está feito. Ok, tá. Então vá, vamos olhar ali e terminar aqui esta parte. Se calhar vou começar por terminar aqui esta porra, né? O que é que temos aqui? Pintar. Oh, estão a ver, falta construir, velho. O que é que eu vou fazer aqui, guys? Então eu vou fazer o seguinte: vou vender esta porta, vou construir a parede que eles precisam, só para ver se fica a cena a 100%, né, guys? E depois espeto-lhe com a porta, né? Ó, estão a ver que as missões ficam feitas. Foda-se, tu arranjas bugs em todos os jogos. Ó, olha, está feito. Então vou tentar meter a porta assim. Pronto, tá. É, tens de construir a parede toda e a porta é metida já com a parede construída, que é o que tu fizeste aqui. Bom, o que é que vamos fazer? Ricardo, deixa-me ver. Vamos terminar esta porra aqui, né? Deixa-me lá ver. Finalizar a superfície. Que porra de superfície é esta? Isto é para quê? É para o chão, não? Ok, é para o chão, sim senhor, bora. O cliente quer, a gente finaliza, né? Porra toda é que tem aqui cenas à frente que às vezes não deixam a gente trabalhar, né, guys?
Aí já puseste lá para fora, ficou bem da feio. Nem sabia que estava para a gente chegar lá até lá. Pode ser que o cliente não repare, não é? O problema é que está aqui com as cenas espalhadas no chão, mas como é que se trabalha aqui? Ah, se calhar para trabalhares com cenas espalhadas no chão, se calhar o que tu tens que fazer é tirar as cenas do chão primeiro, Riquezão. O que é que tu achas? Achas boa ideia, não? Aqui entre nós. Achas que é boa ideia, não? Quando tens coisas espalhadas no chão, não será melhor tirar as coisas do chão que estão espalhadas, não? Não. Não. Ok, tudo bem. Achas que não é? Não é. Pois faz esta merda que está aqui feita, não é? Mas olha, vou fazer o seguinte. Então lhe vou dar mais que eu acho que ele vai curtir a cena feita assim. Aqui e aqui. Acho que fica bem debaixo do vidro, não é? Mas também se tens para fazer bem, fazem bem. Faz aqui também, não é? Para fazer, fazem bem. Já que é para fazerem bem, fazem bem tudo, não é, guys? Ok, vamos despachar isto. Tá, está feito, não é? É isto que o cliente quer? Deixa-me só tirar daqui isto da frente. Para ver se está feito, está, pau, tirou. Pronto, está feito. Agora, vamos pintar da cor que o cliente quer. Agora deixa-me ver de que cor é que o cliente quer isto e em que parede. É esta parede aqui, que é a parede que está toda cinzenta que tu acabaste de construir, como é que dás uma cor a isto, não é, Ricardo? Lógico, não é? Lógico, claro. Vários tons de cinzento, né? Que é o meta, né, guys? Ah, o que é que vocês podem fazer? Quando vocês passam horas a jogar e a namorada ou a mulher diz que ei, passas horas a jogar, meu. Não sei o que é que tu vês tanto nesses jogos que tu tanto jogas. Isto era um jogo interessante para vocês comprarem. Pelo menos os homens. E dizem, olha, sabes a casa que estamos agora a construir ou que estamos a sonhar? Ou o que é que tu achas de vir aqui comigo e eu tenho aqui um jogo que a gente dá para recriar aquilo que poderá ser a nossa casa da realidade, ou aquelas obras que a gente tem para fazer no quarto do puto, ou aquelas obras que a gente tem que fazer na cozinha. O que é que tu achas da gente aqui tentar recriar uma cena que seria gira, e se calhar a gente tira aqui uns prints a isto, e pega aqui na recriação do jogo, e mostra realmente a um arquiteto o que é que pretendemos, e ele vai seguir aquilo que tu criaste no jogo, ele vai criar para a vida real. Seria interessante. E se calhar as namoradas e as mulheres, que acham que é uma previsão o tempo que vocês jogam a passar videojogos, mas logicamente, se calhar não ajudas a lavar a louça, não ajudas a limpar a casa e não ajudas a despejar o lixo, que é normal porque ela está zangada contigo. Não é o que acontece cá em casa que eu faço tudo, para além de jogar também. A ideia seria essa. Acho que isto era uma oportunidade de poderes aproximar-te e de realmente lhe mostrares que os videojogos não é só aquele jogo de parvoíces que andas aos tiros todas as noites, que te fartas gritar com os gajos online que é o Counter-Strike. Já pensaste nisso? Aqui só uma dica. Aqui entre nós. Bom, bora. Vamos lá construir esta porra. Começar aqui com esta secretariazinha. Do tempo da Maria Joaquina Pancrácia. Pau. Temos uma prateleira. Cutters. Deixa lá ver o que é que ele tem aqui mais de prateleiras. Temos um armário. Se calhar vou pôr este armário primeiro. O armário pode ficar aqui nesta da Parrots. Ok. Isto já vai mais para aqui. Ricardo, a cadeirinha vai ficar aqui. Isto vai ficar aqui, atrás da porta. Esta prateleira de suspensão fica aqui porque fica diferente. E isto aqui vai ficar aqui. E esta não tem nada a ver, velho. Ok. Agora vamos pegar nisto. Ok. Não, consegues ou não? Aqui. O resto, vamos deixar estar como está, né? Se calhar isto era interessante pôres aqui em cima, digo eu, não sei. Não, por acaso isto é tudo cena de escritório que fica bem em cima da mesa, né? Esta caixinha vai para ali. Esta pode ir aqui para aqui. Está vazia. Esta pode ir para aqui inteira. O livro das marmotas secas pode ir para aqui. E isto aqui é outro livro que eu vou mudar a perspectiva e deixá-lo aqui assim. Mais. Temos aqui outra caixinha com os pencils. Seria interessante tu tirares e deixá-lo, por exemplo, aqui. Para fingir que trabalhas, né? E esta caixinha sai, vai para dentro desta. E temos aqui o livro da marmota. Isto pode é o boss tito para ali. O que é que diz aqui? Reunião às 9:30. Comprar um novo marcador. Que bom, meu. Não esqueças de comprar um marcador. E aqui vai também aqui para o livro da marmota. Para assentar as cenas que parece um escritório, né? Aqui fecha. Bem parecia. Não sei porque estava desconfiado que isso já fosse acontecer. Fica aqui. Porque me apetece ficar aqui. Mas vou fazer diferente. Vai ficar assim. Ok?
Boa. Mais, o que é que falta para fazer? Falta... Ai, são 5 porras destas. Nem tinhas reparado, ó, Rickzão. São 5 porras destas, meu. Como é que a gente vai fazer isto? Vai ficar assim? Vai ficar horrível, não é? Ah, até nem ficou, olha aqui. Uma zona aqui de trabalho, né? Ah, depois ele mete as prateleiras como quer. Não gostei muito destes quadrados, digo já. Aqui junto à secretária. Aqui também acho que não ficavam bem. Está tudo feito. Ainda falta mais uma prateleira destas. Ok, ok. Eita, com caraças. A ideia era fazer uma cena destas disfuncional, né? Desconstruída, fora da mãe, né? Isto é para dar prateleiras, meu. O que a gente vai fazer isto, guys? Vamos fazer aqui uma cena diferente, tipo isto, olhem aqui. Assim meio disfuncional de zona, né? Tipo isto. O que é que acharam? Uma cena assim meio disfuncional de zona, né? Fica feio para caraço. Vamos se calhar tirar isto daqui e deixar aqui. Porra, é isto? É tablet, não? Ah, é o portátil, Zé. Está no chão, Zé. O portátil está no chão e eu só vi agora. Ok. E está feito, acho eu, né? E isto aqui vai ficar aqui assim. O que é que vocês acharam? Não ficou feio de todo, ok? E a caixa também não cabe ali. Ok. Fica aqui uma cena mais para o desconstruidão, né? Né? Fica aqui uma cena assim mais para o desconstruidão, né? Sei lá, faço puta ideia, velho. Isto é a cadeirinha para ela tratar das plantas, né? Que pode ficar arrumada aqui debaixo, né? Tá? Pá, esta zona tá. Ela depois faz o que ela quiser com o resto da zona, né, guys? Pronto, esta zona tá. É que tu te lixo, tá? Que já perdi muito tempo. Aí temos que pintar esta parede. Então bora lá começar por pintar esta parede, vai. Vamos já despachar esta parede, fica já feita, né, guys? Fazer isto, que assim ela fica já feita. Pau. Agora aumentar aqui o tamanho. Cair aqui e começar já a dar aqui, né? Bem. Bem. Olha aí. Oi, então. Quem é que sabe? Sou eu ou são vocês? Olha aí. Strauas. Peca. Em termos de pintura está tudo. Agora vamos só finalizar aqui uma zona. Que raio de zona é que eles querem finalizar? Ih, o chão todo, velho. Sério? Ok. Então vamos lá finalizar o chão. É o que o cliente pede, é o que nós fazemos, guys. É o que o cliente pede, é o que nós fazemos. E a televisão é bem grande e não parecia. Vamos guardar aqui. Vamos vender a lata de tinta. Vamos tirar daqui isto. E vamos finalizar o chão, bora. Vamos finalizar aqui o chãozão, bora. Pau. Bora. Bem, eu por acaso gosto deste chão assim. O nosso é imitar a... Ih, aqui já te esticaste, mas pronto, acertas. Em vez de ver qual é o chão original do cliente, dás-lhe aqui e passas aqui um bocadinho por cima. Eu também não gostava de ver ali aquele risco, né? Isso, bem jogar. Lá para fora para a janela é que não vais fazer como fizeste ali no quarto do lado, né? Ok, vamos tirar mais. Olha, é a última parte. Não sei se não vais ter que comprar mais piso para fazer esta porra, né? Não sei se não vais ter que comprar mais piso para fazer isto. Pois. Ah, pensas que é fácil. Não. Vamos comprar piso. Era o piso de há bocado. Bora. Deixa-me lá só tirá-lo daqui. Colocar aqui. Deixa-me acertar aqui. Também fiz bosta aqui. É, vou pôr aqui certinho. Aqui, ó. Tal. Fica mais bonito, né? Eu fazia era este chão todo. Aí as guarda-vestidos. O que é que está aqui a fazer um guarda-vestidos? Nem vou perguntar. Pá, eu acho que fica mais bonito aqui o chão todo, né? Eu vou fazer o chão todo, guys. Vou fazer, fica bem mais bonito. Sei que o cliente não pediu, mas eu gosto de deixar os trabalhinhos bem feitos. Então, aqui. Zau. Ok. Aí, não vou ter que comprar mais chão, vou? Não, acho que não, acho que dá. Nice, está feito, bora. Vendeu. E agora vamos começar a pôr as coisas do cliente, né? O que é que o cliente quer? Quer a mesa da TV? Vou colocá-la no mesmo sítio onde estava, ok? Aqui não vou inventar, vai ser mesmo no meio ou não? Ou era mais para aqui que o cliente tinha? Acho que era mais para aqui, né? Vou já aproveitar, vou colocar já a televisão em cima. Tal, bem. Não, tem que ir para o meio da sala, parece-me. Deixa-me só ver o que é isto. Isto pode ir para aqui, né?
Pode ir para aqui e este vai para o meio da sala, já. Parece-me casa dos sofás, já. Parece-me. Porque vamos ter dois sofás, vamos ter este e vamos ter este. Aí é dois sofás diferentes. Então pera, então vamos fazer este assim e vamos fazer este mais pequeno aqui. Ricardo, mesa de Kicksfaugenst. A mesa de Kicksfaugenst. Pode-se fazer a mesa de Kicksfaugenst aqui. Com quatro cadeirinhas destas, ok? Uma, duas, três e quatro, ok? Agora, precisamos disto, mas já vamos ver o candeeiro de pé. Vamos colocar o candeeiro aqui. Vamos acendê-lo. Vamos aproveitar a acender também as luzes de casa. Isto vai ter que ir um bocadinho mais aqui para a direita. Ah, pera, temos isto aqui. Isto vai para aqui. Para aqui. O tapizinho pode ficar aqui debaixo disto. Ok. Estes três bancos, vamos comprá-los porque são da ilha. Mas para isso vamos ter que tirar primeiro as plantas, não é? E falta tapete mais um. Já percebi, já percebi, já percebi. Então vamos colocar aqui este Faugans daqui. Fica giro. E vamos colocar este aqui, que eu não gosto, mas foi o que o cliente escolheu, que é aqui. Ah, não fica mal. Ah, não fica mal. Gostei até. Até que gostei. O que é que falta agora? Está tudo feito, não é? Vamos só pegar riquezão nas cenas do cliente e vamos dar aqui uma espalhadazinha. Esta fica bem aqui. Esta fica bem aqui. Este conjuntinho era onde estava a pessoa que gosta de plantas. Vamos deixar plantas no cliente, não é? Este aqui mais canininho fica bem aqui. Oh shit, fizeste merda já. Aqui. Não dá para ir para aqui. Vai para aqui. Pau. Este aqui, que é as patas do elefante, vai para aqui também, fica giro. Riquezão. Depois o cliente também mete as plantas onde quer, não é? Os bancos são bem bonitos, estes bancos, ok? Mas não são mais bonitos que os meus. Ah! Estão na minha ilha, que são lindíssimos, mano. Mas, acho que está feito, guys, né? Será que há mais alguma divisão? Ai, ai, esta aqui ainda, mano. O que é que o cliente quer aqui fazer, guys? Pintar, ok. Pau. Vamos pegar na tinta. Pau e pintar. Let's go, zans. Pau. Vamos dar aqui aquela pintadazinha mesmo à bacana que o cliente gosta, né? Zauas, zauas, zauas. E agora diminuir e pegar outra vez. E pegar aqui neste cantinho. E dar esta Faugans daqui. E agora vamos fazer isto. Bora. Zauas. E agora diminuir aqui as cenas. E dar-lhe aqui assim. Esta parede não lembra o diabo, Zé. Mas quem sou eu para dizer o que é que lembra o diabo, né? O que será que é para fazer aqui dentro? Aqui só entre nós. Uma casa de banho, né? Uma casa de banho. Ok, vamos fechar a porta. Não deu para fechar, mas que se lixe. Bora, dá-lhe aí. Vamos fazer isto. Dar aquela pinturazinha. Bem. E agora aqui vais-lhe dar assim. Zeca. Virou à esquerda. Aqui. Baixou. Levantou. Zauas e zauas. Está feitinho. Agora, a minha grande pergunta é: como é que vamos meter o quê aqui e aonde, né? Isto ficou verde. Ficou. Mas é o que o cliente quer, velho. Eu não posso inventar, né? Aí, como é que eu vou mexer aqui dentro? Para pôr isto tudo. Aqui. Aqui. Eu não sei se vocês estão a ver o que é para pôr aqui. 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 Não tem interruptor, mas a gente já vê onde é que é um interruptor, vamos ter que pôr aqui o interruptor fora. Bom, Zazocas, o que é que falta aqui, meu? Para já aumentarmos aqui os beneficiozinhos, temos aqui a pipi, que é isto. Ah, falta aqui o venda de casa, mas isso é quando fomos para a venda de casa. Falta colocar o interruptor da luz, que normalmente é do lado de fora, mas eu vou deixar estar aqui. Vou, Ricardo, juntar eletricidade aqui. Vou ligar. E vou colocar o caixotinho de lixo, que é a última cena que falta, que fica aqui. Neste cantinho, ok? Casa benzinho feita, é apertadinha, não sei o quê, mas é o que o cliente quer, está feito. Aqui, o que é que vamos colocar? Temos aqui algumas prateleirinhas, temos aqui esta de canto, que é bem bonita. Pode ir para aqui, ou pode ir para aqui, que na minha opinião ficava aqui. Okay? Temos esta bancada, não sei do quê, que pode ir para aqui. Toda dada às plantas, esta cliente.
Toda dada à plantaria, né? Uma bancada de zorra gigante. Isto aqui é uma porta, já não vi que não vai dar aqui. Vai ter que ir para aqui e encosta-se isto ao canto. Uau, uma bancada de trabalho, bocada esplana, né? Ricardo, coisas maiores isto, ok? Que pode ficar aqui. Não, fica muito apertado para passar. Fica aqui assim. Candeeirozinho, deve ser para trabalhar, fica aqui aceso. Liga aqui. Vamos despachar já estes acessórios à bacana. Que é acessórios que a pessoa utiliza para cortar aqui e cortar ali. Pau. Aqui a pazinha. Pau. Este também um uncinho. Agora, o que é que temos aqui? Uns posterzinhos que a pessoa gosta. Acho que o póster fica bem aqui. Pau. Ou ali. Pau. Quadro de cortiça, que é aqueles do assentamento. O quadro de cortiça pode ficar aqui. Pau. Balde, também para os trabalhos de manutenção, pode ficar aqui no chão, que é para ir buscar a água. Estes vasinhos de plantas, pode ficar um logo aqui à entrada. Ok. Estas caixotas, que é caixas de trabalho, pode ficar um aqui embaixo. E agora é colocar plantas. Vou colocar aqui, deixa-me ver, uma. Vou tirar as mais pequeninas, que são estas, que é as que vão ficar aqui. Aqui, não são assim tão pequenas quanto isso, mas pronto, é o que é. Estas é que são pequeninas, acho eu. São muito lindas. Esta vai para aqui e esta vai para aqui. E esta vai para aqui e esta vai para aqui. Ok? Está feito, né? Está a casinha feita, guys. Acho que em princípio não deve haver mais nada. Onde é que deve haver mais cenas para fazer, na minha opinião? O vaso ficou ali mal porque bate a porta. Ficou ali mal, mete-se aqui, não tem problema. Okay. Pau, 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 pau. Aqui saiu, fechou. E agora vamos ao piso de cima, cá aqui coisas para fazer no piso de cima. Ah, não há. Que bom. Aqui também não há. E tem plantas em todo lado, esta pessoa. Aqui. Ok, o que é que temos aqui? Vender muita coisa. Então vai, bora. Só para vender. Lá está, estão a ver o tal trabalho. Eu tenho que fazer, obrigatoriamente, entre aspas, vídeos só exclusivamente dedicados à minha casa. Porque se vocês virem, vamos com 40 e tal minutos só na casa do cliente. Percebem onde é que eu quero chegar? Por isso, próximo episódio, vamos dedicar à nossa casa. Bom, vamos vender o espelho que está aqui. O que é que o cliente quer? Quer comprar uma cama nova. Mas espera aí, antes disso, quer chão feito. Então se quer chão feito, vamos fazer chão. E porquê este chão? Ah, é uma parede. Ok. Muito uma conta. O cliente quer, a gente faz, né, guys? O cliente é que manda, né? Por acaso ficou muito bonito. Esta parede ficou mesmo muito gira, esta. Esta parede a dar continuação ao chão ficou mesmo muito bonito. E porquê estes dois riscos aqui ficam horríveis? Não fica muito melhor assim. Ei, já caguei isto. Como é que a gente vai desenrascar agora deste barbicaz, guys? Copiar estilo. Copiar. Não dá para colar. Ah, dá para comprar, ok. Já percebi, tem que ficar com o dedo fixado. Tem que ficar com o dedo fixado. Quando eu quiser comprar alguma cena do cliente, boa. Tá, bora. Tá feito, chãozinho. Deixa-me lá ligar a luz. O que é que falta pôr? Falta muito pouco, meu. Falta só pôr a cama. Vai para o mesmo sítio. Pá, eu não vou inventar, ok? Isto vai para aqui. E o espelho que vai para o sítio onde estava o outro espelho, guys. Eu não vou inventar, ok? Fica assim de esquina. Pronto, está feito. Outro armário? Okay. Então vamos fazer diferente. Então vamos fazer diferente. Vai este para ali. Aliás, vou fazer isto. Ah, não fica bem. Olha aí. Não fica, parece uma tábua de passar a ferro, né? O espelho vai ter que ficar aqui e isto vai ter que encostar ali. É, é isto assim. É isto, né? Tá. Ou isto ou diferente. Ou vem mais para aqui. E este aqui é que vem para aqui para o cantinho, né? Acho que é mais isto. Yeah, é isto mesmo, yeah. Tal e qual. Tal e qual, guys. Casinha feita, acho eu.
Deixa-me ver. Estrelas no máximo. Não havia cenas para fazer lá no piso de cima, não. Estou a fazer confusão. Aqui não há nada, não é? Não. Opa, nem vou perder mais o meu tempo. Está feitinho, ok? Próximo episódio, vamos dedicar à nossa casa. Está feito. Shift tal, dá cá o dinheirinho, 39 paus e bora. A ver se a gente termina de uma vez por todas a nossa casa. Não vai dar para vender. Para começarmos a investir o nosso dinheiro na casa da... em casas compradas. Amiguinhos, beijinhos e abraços. Obrigado pela vossa companhia. A gente vê-se por aí. Obrigado mesmo pela vossa companhia. Obrigado. Fiquem bem.